Pode voltar. Pode voltar. Não, é desse jeito. Ele vai descer a frente. Volta. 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 Volta, não. Vira o cortinho. Vira pra cá. Volta mais um pouquinho pra calçar. Volta. Vai voltando. Volta bem calçado. Aí, tenta ir daí. Aí, aí, aí. Para, para, vai de guincho, vai de guincho. Põe o guincho, põe o guincho. Tô. Ele tá sem ideia já. Pega, pega. Pega, tá no barranco lá. É melhor que a gente. Joga pra cá. Vem pra cá agora. Vira pra cá. Tira a foto, tira a foto! Parou, parou, parou.